Resident Evil Revelations. Previously on Resident Evil Revelations. Hold it right there. She's trying to activate the ship's self-destruct mechanism to destroy the evidence. Self-destruct sequence initiated. It appears my bright young assistant has made the last move. Now, have I made things clear to you? Jessica! I'm sorry, Parker. See you guys. Extraction is not possible at this time. I'll execute a holding pattern. Patrick, out. What have they created? We can do this, Chris. Nossa, pensei que tinha pego o Chris. E aí, galera, beleza? Voltando aqui com Resident of the Kraken. Mentira, voltamos com Resident Evil Revelations. E caraca, velho, olha o tamanho desse monstro. O Kraken misturado com Alien voltou aqui pra nos pegar. Ele que tava atrapalhando o Chris aquela vez, né? Que ele tava tentando chegar aqui. E o objetivo que mostrou lá, tão simples, derrote o inimigo gigante, né? Tá, né? O que você não falou antes, né? Só eu dar um Kamehameha aqui e já era, é nóis. Então, chamar o Kratos pra nos ajudar, né, cara? Que isso, velho? Olha o tamanho desse monstro. Tem outra ervita ali. Cara, eu nem sei onde atirar nele. Olha. Pera aí, vou mandar mais rápido aí. Será que dá pra gente analisar, ganhar uns pontinhos aqui, né? Ah, pá, tio, deixa eu... Ah, deixa aí. Eita. Como que pega aqui? Bom, não sei se vocês estão percebendo, se vocês ficam enrolando aí, mas tem tempo ali, tá? Caraca, nada parece atingir ele. Como que faz? Ih, caramba. Ui. Tá jogando uns trecos estranhos na gente aqui. Sai lá com essa mãozinha fapadora aí, hein, tio. Tô ligado nos seus movimentos estranhos de papador, hein? Ah, é só passar a faca. Oh, RPG. Aonde? Na cabeçona dele? Bom, sei lá. Vou pegar essa ervinha aqui, né? Tá dando bobeira. Opa, chega aí, arma. Ai, caramba. Vamos lá. É, vamos ter que ficar pegando essa bagaça aqui mesmo. Bom, já que essa pistola lixa aqui não tem mais munição. Vou tacar na base dele aqui pra ver se... É, então, né? Acho que ele não gostou muito de eu ter feito isso. Já deu uma adiosão abinada em cima dele. Joga tudo de uma vez aí. Vai jogando, tio. Vai jogando. Aí vai pegando aqui, tem crise não. Opa, cadê? Cadê a bazuca? Taca na cabeça mesmo, já era. Eita, calma aí, tio. Tá acabando. Vou
Opa! Só no olé. Acho que a gente tem que atirar no bracinho mesmo, né, cara? Eu viajando. Bom, acho que não vai passar de primos mesmo. Vai ter que ser no braço mesmo. Droga, atirando a cabeça dele. Porcaria. Aê, aí sim. Aí sim eu vi vantagem, ô, comandante Hamilton. Eu vi que a Band fez certo em te contratar. Eu nem sei se ele tá mais na Band, mas enfim. Eu acho que eu errei o tiro, hein? Eita, nós. Então, né, galera? Isso aí só foi só pra testar aí a destreza desse monstro. Saber se ele vai passar no teste pra tirar a carteira de motorista, né? Que tá querendo. Mas agora vamos fazer a prova séria mesmo. This is Hattrick. Do you read? Extraction is not possible at this time. I'll execute a holding pattern. Hattrick out. Bom, já sabemos agora que tem que ser nesses bracinhos fapador dele aí, então bora. Eu nem tenho mais pistola, porque que ele tá com munição? Não tem munição de... Cai apontando pistola que não tem munição. Bom, fica a dica pra você. Esconder o bracinho, né? What can we do? Ai, caraca! Ainda bem que eu fui muito agilidoso. Palavra de idoso com agilidade, é o agilidoso. Já baixei a cabeça ali num movimento muito rápido, mais rápido que a luz. E vocês não viram. Deu a impressão que eu nem abaixei e foi cagada, mas abaixei sim. I dropped off some ammo for you. Porque eu sou agilidoso. Tenho a destreza e a sabedoria. Não, destreza não, mas a sabedoria de um idoso com a agilidade de um gafanhoto. Agilidoso. Sei que vocês vão sentir inveja, mas é anos de treinamento nos Alpes japoneses em cima do Monte Fuji. Vai, Gil. Ah, acho que vai tacar essa mãe em mim. Vou pegar o metralhador alemão de Israel que estraçalha animal gigante com um papel. Então vamos lá. Oh, você quase joga na minha cabeça, cara. Você tem problema aí ou quer um real? Bom, um real não tem, mas... Sei lá. Acho que eu errei. Não, não errei. Ai, ai, ai. Toma a bazuca que meu tio Bin Laden mandou pra nós. Meu tio Osama. Dá um abraço pro cara de borracha lá, o AVG, Alan Volp Gamer, que é o cara de borracha do YouTube, Osama Bin Laden. Sério mesmo? Morreu já. Tem alguma coisa estranha dentro da boca dele lá. Tem alguma coisa estranha. Se não me engano tem uma erva aqui, pera aí. Droga. Apelação, caraca. Ready, Chris?
Adoro essas partes assim que dá essas Gatling Guns na nossa mão aqui pra destruir tudo, tá ligado? Muito legal. Um lado dessas aí, ó, que fica esquentando, cara. Tem que ser doideira mesmo, cara. Sem restrições, sem censura. Sem precisar conectar na internet o tempo todo. Brincadeira, só uma piadinha com Xbox One. Toma tiro! Toma tiro! Caraca, mano, esse bicho é feio demais, hein? Eita, esqueci aqui. Aqueceu a bagaça toda. Ferrou. Ai, caramba. Oh, não mira mais pra cima só porque aqueceu. Ai, ai, atira no míssil. Eita. Os míssil pega viado, né? Tipo, televiado. Vai atrás de viado. Vai atrás do Chris. Mira pra cima, por favor. Mais um bracinho. Caraca, quantos bichos. Braço esse bicho tem. Praticamente uma centopeia misturada com a lombriga do mar. Se corta um, nasce dois, pô. Que horas que a gente vai escalar nele ali, começar a apertar quadrado, depois triângulo, é quadrado, bola, e dar o golpe final na cabeça dele, cortando ele pelo meio. Não, não vai rolar isso não. Espero que o Chris esteja ajudando a defender aqui a parada, né, contra os mísseis aí, porque afinal o míssil pega viado tá indo atrás dele, né? Tá pegando em mim aqui também. Isso quer dizer o quê? Boa. Quer dizer que os caras errando de cálculo aí um pouquinho. Vamos, rapaz. Caraca, não tem fim isso aqui. Parece que tô jogando Soul Sacrifice. Soul Sacrifice é aquele Tokiden lá que vai sair agora esse mês, né? Os boss lá. Eu postei um gameplay que é meia hora só lutando contra um boss, mano. É hard mesmo. Nossa, minha mira foi lá nas nuvens. Para de chorar, velho. Caramba, será que é pra gente ficar nos bracinhos mesmo aqui ou tem que fazer outra coisa? Às vezes eu fico boiando nessa. Nossa, mandei aquele míssil, nossa granada, num lugar da hora mesmo, tipo, lá no mar, né? Legal. Não dá na cabeça dele aqui. Aqui não tem nenhuma barrinha de life, né? Pra gente saber se tá adiantando alguma coisa. Vamos lá, galera. Até um dia eu acho que ele morre. Nossa, ele tá dando umas balançadas. Vocês pensam, nossa, mano, tá bêbado a mira balançando assim? Não, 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 tá, galera. É um pirocóptero louco aqui, né? O comandante Amil tomou umas biritas antes de vir aqui resgatar a gente. Tá foda. Isso fica bem claro. Ai, ai, ai. Olha o barulho do bumerangue logo. Mira pra cima, por favor. Valeu. Que da hora. Ai, ai. Bom, acho que dá pra vocês ir lá tomar um café, comer um lanche, depois voltar, né? Ah, acho que agora foi. Não dá não, galera. Cancela o lanche aí. Bom, se quiser, pode ir. Vai ter mais. Mas agora tem um objetivo, acho que é destruir esse tumor aí, esse câncer dentro da boca dele. Opa! Olha a bazuca! Olha essa aí, cara. Um gostinho de ketchup, morango e acerola. Thank you.
that's all she wrote for the Zenobia. It's me. What's happening? On our way out, we lost Parker. Jessica took the whole ship down. The FBC? Well, Morgan. He was one step ahead of us the whole way. Yes, I see. I hate to think this could all be a mistake. My mistake. Come clean with us, O'Brien. Don't leave anything out. All right. It all started 1 year ago. Right there, Terra Grecia. Tinha até soltado o controle aqui, ia me acomodar pra ver a historinha, mas pelo jeito vai ficar pro próximo vídeo. Então, galera, valeu aí por ter acompanhado mais este vídeo aqui no canal Sinks Plays, trazendo a série de Resident Evil Revelations aqui na rádio. Tá, parei, galera. Mas enfim, valeu aí por ter acompanhado. Se você curtiu, não esqueça de clicar no joinha aí pra você dar uma força pro canal, beleza? E não deixe de comentar também. E se possível, espalhar aí o vídeo nas redes sociais, Facebook, Twitter e etc. Beleza? Então, até mais. Falou, fui!